qual é? Caralho, vagabundo é foda. Vai fazer um colete. Ai, cadê o colete, velho? Qual é, Rony? Rony? Cadê o colete? Mas não for preso. O colete tá onde? É onde? Aqui, cara, tá na minha bolsa, cara. Tá na minha bolsa, tá na minha roupa, cara. Ó. Deixa eu fui pra praia. Cunhado geral dormindo, cara. Não dormi ninguém pra praia, não, mano. Aí, perdendo a linha em mó tempão aí desde manhã. Falei desde ontem que hoje era meu descanso, parceiro. É meu descanso, irmão. O frio da rua tá chegando aqui, mas não é para. Descanso na cadeia. Cancela a minha inscrição aqui. Desliga a live então, rapaz. Tomar no cu. Pô, Frederico, tu não tá de folga não. Tu tá de folga não, tá trabalhando. Gastei foi um salário mínimo contigo. Mas eu não sou de aço não, irmão. Eu não sou de aço não, parceiro. Tem que descansar mesmo. Tô 27 dias direto nessa porra, meu irmão. Eu falei que ia dar uma descansada, irmão. Então deixa eu descansar, parceiro. Ó, 11h20. Vou descansar até meio-dia, irmão. Até meio-dia eu vou descansar. Olha. Meio-dia só. Meio-dia eu vou descansar. Vai. Oh. Tem mais dor de cabeça? Eu tenho aqui, mano. Vou tomar também. De pirola. Tava aí na cama do Rasta. Onde é que tá? A mãe tem que tomar, tô cheio de dor de cabeça. Ah, por exemplo, já tá me dar outro pra ele. Então, pele aí, ó. Pera, tá aí.
Ele é que tá querendo. Caralho, a gente tá um filho do caralho aqui, mano. Tava dormindo pra caralho. Olha lá, puxado aqui. Vocês são chato pra caralho. Aí. Aí. Chato, você nos ajudou. Tu tá fazendo bem pra uma pessoa, cara. Deu remédio pro teu amigo. Não tô falando disso agora, não, cara. Tô falando de madrugada, de dia agora. Por que não te viu? Tira aí, cara. E os caras estavam acordando um outro, zoando, pá. Isso aí já era 9, 10 horas da manhã. Então, olha aí pro nome assim. Aí, Pelé. Peteleco falou que vai pegar o Rafinha meu, hein? Dormeton mandou R$2,50. Incrível, dormiu 12 horas já, e ainda está com sono. Tadala fez efeito reverso. Ó, o Tigrão tá comendo churrasco ali. Mas que churrasco? Tá saindo churrasco mesmo? Tá comendo pão, acho. Espero que não seja diabo. Puxava, você deu churrasqueira? Acendeu nada. Aí, tá mandando vários papos aqui, mano. É, deu os papos aqui também. Tá boladão, viado. Falou que vai amassar o Rafinha. Aí, tá falando que vai dar um tiro, viado. Caralho. Não pode botar na live, Luiz? Hã? Se eu tiver instalar, tu pode me filmar? Cusão mandou R$2,50. Aumenta a hora dessa porra, seu arrombado. Sabemos que você não de ferro, mas nosso dinheiro não é capim, seu comédia do caralho. As horas que eu não dormi, aí vocês não contam, não? Que eu fiquei sem dormir. Fui dormir 6, acordei 8. Fui dormir 5, acordei 7. Isso aí vocês não contam, não, né? 2 horas dormida, 4 horas dormida. Isso aí ninguém conta. Ah, mano, tô sem muita papo, não, mano. Tô sem paciência nenhuma, parceiro. Papo reto. Papo reto à frente. Vai dormir. É o carro do Goku, tá lá? O carro do Goku? É. Eu vou ver se eu pegar agora. Comprei água e comprei ele por R$10. Ah, a Rafinha tá lá, cara. Tá lá onde? Burro mandou R$2,50. Burro do caralho, pagamos Neveton, não Dormeton. Acha que pagamos te ver dormindo, seu arrombado. Vou rodar na pista. Você? Qual é do você? Qual é a Kakuna? Porra, tô dirigindo aqui no meu na live, mas só dorme, mano. Caralho, dorme tom. Uma dor de cabeça, mano. Dá um remédio aí, mano. Até que eu tô uma alerta. Foi isso aí. Misturamos rajostela com rádio. Não, sabe o que é? Eu sei o que é, viado. Tem que comprar água, mano. Se beber aquela água da geladeira lá, aquilo ali é água de poço, viado. Isso, velho, tem que comprar. Eu falo Tá pra ele, maluco? comprar, não tá onde? Aquilo ali é água de poço, filho. Afro em luto ao beicinho, vou cancelar, submandou R$2,50. O beicinho morreu indo pra Saquarema, ficou com muito tesão e acabou falecendo. Ainda tem chance de vida, mas precisa de uma enfermeira chamada Dani para receber todo o seu milk. Frio Praia Live. Está propício para ela ir ficar 2 dias fodendo e rala, hein?
Acordei agora, cara. Pô. Pergunta. Agora eu acordei. MT Dias mandou R$2,50. Você é o cara que só vive desanimado. A gente mudou a tua vida e você não aproveita. Quando ficar duro, vai querer fazer live com conteúdo, você merece ficar na merda, PQ não sabe aproveitar a oportunidade. Vamos fazer o 2 graus Celsius rico, PQ ele sim é humilde. Deixa eu ganhar mais rico. Aí eu tô 27 dias sem dormir direito. O dia que eu tirei pra descansar, aí vai ficar isso aí a tarde toda. Quero saber não, parceiro. Ainda bem que tá acabando já. Tá acabando isso aí. É o fim. Mano, não é possível, mano. Acho que tem umas pessoas que elas só entram na live na hora que eu não tô fazendo nada. Só pode, mano. Pra ficar essa agoniação, só pode. Todas as vezes que ela entra na live eu não tô fazendo nada. Aí fica aí, achando que eu não faço nada. Deve ser isso. Deve ser isso. Afro, tenho notícia boa pra tu, mandou R$2,50. Afro, acabei de saber que a loira tá solteira, acabou de falar no Instagram. Vai mandar mensagem para ela? Hã? Quero saber de mulher mais não, mano. Quero saber de mulher mais não também não. Quero saber de mulher mais não. Quero saber de mulher não. Papo reto. Paizão mandou R$2,50. Fala comigo, cria, que são os planos pra hoje? Paizão, seguinte. Tu tá ligado na minha responsa, mano. Tu sabe que eu como. Não tem tempo ruim pra mim. E o caralho, eu desenvolvo mesmo. Mas, pô, tem um montão de pela saco entrando no meu caminho. Quer saber de mulher, não, né? Mandou R$2,50. Teu bagulho é dar o seu na Kombi, depois que ganhou um dinheirinho, fica numa marra do CRL. Tropa, vamos dar moral pro 2C, ele é pica, e ele sim gera conteúdo pra nós. 2C é bom mesmo. Aquelas caixinhas maravilhosas. 2C é bom mesmo, foi escolhido, pô. Ei. Eu tô 27 dias nessa porra fazendo live sem dormir direito. Nem dormir eu tô quase, meu irmão. Parece que não dá nem sono aqui dentro do telefone. Aí hoje que eu falei que ia descansar, eu já sabia que ia ser isso. Já sabia, pô. Eu já sabia que ia ser isso aí. Mano, tomar no cu, mano. A cabeça das pessoas vai explodir, mano. E a minha tá... Atencão Afro, muita atenção, mandou R$2,50. Imagina o que você estaria fazendo agora se não fosse a live te levantando. Você não está tendo gratidão por não sermos uma pessoa física e com você. Você acha que somos uma ficção. Você tem noção que esse mês você recebeu um valor que nunca recebeu.
Vocês estão falando como se caísse de paraquedas. Tudo da minha mão caiu de paraquedas. Eu não fiz nada, pô. Eu não fiz nada. Pô, se eu falar as coisas que eu já fiz, ninguém vai querer acreditar. Vai falar que eu sou mentiroso. Porra. Se eu falar só o que eu fiz ontem, já vai falar, caralho, tu fez isso tudo mesmo? Não fez nada. Porra. Aí. Foda, foda. Ai, meu Deus do céu, mano. Mano, também quando acabar esse bagulho, mano, eu vou ficar, mano, um mês sem abrir live. Um mês, sério. Um mês, filho. Vou fazer live só com os outros, não quero saber mais de live não, mano. O Joe me chamou pra fazer uma live com ele. Tesouro 2 também tá querendo fazer. Te amo, irmão, mandou R$2,50. Amigo, sei que estão tentando te rebaixar e te fazer sentir pequeno, mas quero que você nunca esqueça do seu valor. Quem te humilha mostra mais sobre si do que sobre você. Você é forte, íntegro e digno de respeito. Eu estou aqui, ao seu lado, e junte. Porra, obrigado. Todo dia é a mesma coisa, mano. Todo dia, mano. Cala a boca e escuta quieto, mandou R$2,51. Se não fosse pela gente, você ia estar nesse exato momento vendendo mate pra ganhar R$100 por dia. Isso, na verdade, nem isso, porque o verão acabou. Tamo te fortalecendo e deixando grandão. Deveria ter mais respeito pela tropa, seu verme do caralho. Porra, R$100. Tá todo mundo aqui em Saquarema, né? R$100, Roger. Stream Element mandou R$2,51. O seu rabiola, fica se vitimando aí, seu viado, eu aviso desde sempre, teu fim está chegando, vai voltar pra Proença logo logo e vou denunciar você, abandono de animais e maus tratos. É, abandono? Os caras estão olhando o capim pra mim lá, ô cuzão. Materro gostar de trans e viados mandou R$2,50. Sabia que os mateiro era viado MSM comia trans? Ontem o peteleco explano VCS MSM Rafinha arrumava os ingressos em troca de dar o seu para rete explanou legal VCS vão dão com KK e explanou que vende drogas. Conversa fiada aí, parceiro. Papo reto mandou R$2,50. Tá com uma marra do caralho ganhando dinheiro deitado, vários pai de família correndo atrás e não ganha o que tu tá ganhando deitado, nos te colocou aí mas nos pode te derrubar. Irmão, já falei que eu vou ficar até meio-dia aqui, parceiro. Vou ficar até meio-dia aqui. Só vou sair aqui meio-dia. Luto Becim no chat geral mandou R$2,50. Você infelizmente não vai encontrar outra pessoa que seja tal doida igual a Dani para te dar a buceta e ir Discord. Podem desistir de querer ver Becim se não for com a Dani. O jeito para dar uma diferenciada é chamar a Dani pra tropa do mate. Nada pra trabalhar, né? Dá nada. Artista mandou R$4,20. Opa, sei que tá com marra de artista. Mas descansa aí e solta a live na mal do 2C por enquanto que você descansa. 2C tá dormindo também, porra. Tá todo mundo dormindo. Tá todo mundo dormindo. Dor de cabeça. Aqui, ó. Deu quanto pra cada um? 60? Aí tem um branquinho alto, outro estranho. Já mandou. Ele já mandou? Já. Falta só o grandão e eu. O Budinho, ele tá quebradão, eu avisei antes, tá ligado? Ele tá diminuindo. Já é? Era pra 8, eu tirou no parque, pô, aí foi pra 7. Aí não tem como, pá. A gente vai pra 6. Já? Vídeo pra 6. Daqui a pouco eu te mando. Vou denunciar mandou R$2,52.
Vou denunciar abandono de animais. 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 Vou. Aí, pô. Qual foi, Peter? Oi. Bom dia. Bom dia. Aí, quando for de novo, vou mandar esse cara ali pra fazer os coletes. Bora, uma hora. Hã? Não, o maluco já tá vendo aqui já pra fazer, velho. Eu já ia ali no cara, já ia subir hoje mesmo no coletinho. Vou mandar foto pra tu aí. Manda aí pra mim. Irmão te amo mandou R$2,50. Não permita que as palavras cruéis de pessoas pequenas abalem o homem forte e íntegro que você é. Você tem meu respeito, meu apoio e minha amizade, hoje e sempre. Não se cale, não se apague. Você não está sozinho. Sei que parece que o mundo te esmaga. Papo reto, mano. Mó doideira, mano. Mó doideira. Mó doideira. Eu sei que tem um montão de Chora o coração, dia todo e não faz nada mandou R$2,52. Você só reclama, chora e não faz nada. Não tá criando conteúdo já faz tempo, se não fosse o 2C essa live já tava com 0 pessoas assistindo. Essa live tá uma merda e você não tá nem aí, já volta pro mate pra ganhar R$100 por dia. Já mandou o agrado da Dani hoje? Mandou R$2,50. Já mandou os 120 da unha da Dani? Já mandou os 90 da marquinha da Dani? Já mandou os 300 pro cabelo? Agora entendi porque ela sumiu kkkk. Eu quero ver você fudidinho já tudo isso acaba e você vai voltar a comer cracuda e acorda. Verão, tô lá. Independente de live, caralho, eu tô lá, verão. Aumentar horas mandou R$2,50. Mano, você tem que aumentar 4 horas, mano. Qual foi tá tirando nos pra otário vacilau? Aumenta as horas aí, seu corno. 4 horas teu cu! 4 horas que eu vou aumentar. 4 horas eu vou aumentar. Já aumentei, 4 horas. Asidisiaco. // mandou R$2,50. Se levanta cara, tu é velho, nos entendemos, mas tu não tem energia pra nada. Pra que tu bebe então se não aguenta? É por isso que quem te conhece fala que não pode beber. Agora tu tem que ir comprar um suplemento creatina na farmácia hoje. Gay. Precisando mesmo. Petroleiro americano mandou cifrão 2,50. Bom dia, guerreiro. Já agradeceu a Deus hoje pela sua vida, pelo chat, pelos petroleiros, pelas oportunidades, pelas portas que estão se abrindo? Então faz uma oraca uai de agradecimento. Estamos com você em todas as situações. Vamos lá, ai. Não faz nada mandou R$2,53. Visão, tropa, bom dia. Acordei. Amanheceu, filho? Amanheceu? Amanheceu? Eu ia pro pagode ontem, eu peguei e fui. Depois eu fui ver, os caras já tinham metido o pé. E aí depois eu fiquei na live. Você deixou uma churrasqueira agora? Não sei. Bora acender. Vou tomar só um remédio aqui, só dor de cabeça. Tá foda, tá? Caralho, mano. Ventania do caralho. Descer, vou tomar um banho. O tripé quebrado. Mó frio.
falando aí por isso. Amanhã, hein? Amanhã já dá bom de novo, que volta o campeonato. Amanhã? O tempo pra amanhã como é que tá? O tempo amanhã tá sol, mas tá frio. Tá 22, Mas vai ter. tá 22 graus com sol, tá ligado? Contrário. Mentira. Caraca, mano, você é uma maromba, fã do Toguro. Toguro vai fazer um conteúdo com o Toguro, cara. Seu guru é viado. Eu sei, então. Que papo. João Vlogs da Proença mandou R$2,50. Javali tá com nome sujo no Serasa, vai trabalhar fedorento. A pergunta é quem não tá, né? Porra. Será? Boladão. Não de fazer nada hoje, mas nada. Nada. Esqueça, só ver a live, só. Correto. Mano, papo reto. Vou fazer nada não. Vou ver meu VOD hoje. Vou escolher um VOD aqui e vou ver, mano. Papo reto. Roger.
acabou de assinar quem? Comédia Brabo Otário Brabo Pix da Dani mandou R$2,50. Todas já sabem que você tá pagando um salário pra essa tal de Dani, seu otário brabo deve ter outro comendo lá você bancando kkkk, tem que se fude mesmo, ronca pra caralho, um viado desse tem moral nem com chat sem conteúdo live de Dormeton aumenta a hora. Se vocês não sabem, eu até bloqueei a Dani. Por causa de vocês mesmo. Aí agora tá essa fofoca aí. Nem falo mais com a Dani. Bloqueei ela no Instagram e no WhatsApp. Aí tá essa fofoca aí com o meu nome. Foi a maior prova de amor que eu já fiz. Porque você não queria mais a Dani na live. Porra. Foi a maior prova de amor que eu já fiz. Você não queria mais a Dani na live. Era ter feito isso não, papo reto. Agora já era também. Agora não tem como voltar atrás não. Javali Bafo de Coco mandou R$2,50. E nesse pique que você quer pegar o 2 bica ele vai te arrebentar, ainda vai comer a Dani seu cusa ontem seus amigos numa neve do caralho e você dormindo. É, porra, tô 27 dias nessa porra aqui, ô cuzão. No caralho. 27 dias, parceiro. Petroleiro americano mandou cifrão 2,55. Está bravo comigo? Não responde mais meu live pix. Cadê o nosso 17 do mundo em Ilo? Cadê aquele cara alegre e feliz que faz a gente sorrir? Cadê aquele cara que gera conteúdo ate cansado? Nos precisamos da sua alegria para ficarmos alegre. Nos ajude. Qual é, petroleiro americano? Porra, o bagulho tá sério, mano. Esses caras aí só querem cobrar, irmão. Tô 27 dias nessa porra, mano. Sem parar, sem dormir direito. Porra, dentro da porra de um telefone. Tá ligado? Aí, fiquei aí, ó. Top 1 aí de RL. BR, aí ninguém fala porra nenhuma. Aí que eu só quero ficar me criticando nessa porra. Porra. Aí eu não posso tirar um dia pra me descansar. Aumenta as horas é o caralho, porra. Vou aumentar as horas. Vou aumentar tuas horas já, rapaz. Calma aí. Calma aí que eu já vou aumentar tuas horas. Aqui, ó. Natan Marasca. Toma. Toma. Cadê? Como é que... Cadê? Você venceu sua alma. Dois bica mandou R$2,55. Fala seu mentiroso, tem um monte de gente aqui na praia falando que você é um mentiroso e só fala. Já mandei teu contato lá para os amigos te levar no campinho da Vila Olímpica. 28 dias, mano, de live. Aumenta 10 horas, Javali. Secretário RJ, toma. Toma, pra ficar esperto. Cada hora aumenta um dia. Dorme Tom. Toma. Toma. E olha, você tá certíssimo. Secretário RJ, tomou já. 7 dias dormindo. RK 171, toma. Pra parar de forjar um amigo. Parar de forjar um amigo. Velho dorme e reclama. Remozal. Toma. Aumenta as horas mandou R$2,50. Mano, você te que aumentar as horas, senão vou querer meu dinheirinho de volta, ou vou ligar pro banco e suas contas vai bloquear tudo, então aumenta as horas. Seu vacilão, você vai ver seu dormitão. Aumenta as horas é o caralho, vou aumentar porra de hora nenhuma, meu irmão. Dormitom do vendedor de... Dormeton mandou R$2,56.
Dormeton, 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 dormeton. Secretário hoje mandou R$25. Filho da puta, tira meu timeout. Nunca mais me dá timeout, e pode aumentando 10 horas. Só tá dormindo nessa porra. Mano, como é que faz pra não ninguém me mandar mais porra nenhuma? Quero mais porra nenhuma não. Aí, mano. Calma aí. Calma aí, parceiro. Mano, como é que faz pra ninguém me mandar mais nada de áudio de porra nenhuma? Não quero mais ouvir mais porra nenhuma de ninguém, mano. RK 171 Terror do Comédia do Afro mandou R$2,50. Dormeton, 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 dor. Aonde? GG, só você que tem acesso. Calma aí. Mas tem GG, é só tu que tem acesso a isso aí, pô. A gente não tem acesso a nada não. Calma aí, você. Mas tem GG desativa. Desativa? É, configuração? É configuração? Aí vou onde agora? Põe as 10 horas que tu deve mandou R$2,50. Aumenta logo as 10 horas que tu deve da semana passada, seu javali caloteiro de merda. Só quer dormir e roubar hora. Essa porra. Se vai descansar, pausa o tempo, mandou R$2,50. Você reclama de 27 dias, mas tem uma mulher que está em live há 5 anos, reclamatom. Se for descansar, pausa o tempo, seu javali imundo, pausa o tempo. Queria ver se ela tá em Neviton. Será que ela tá em Neviton? Ah, essa mulher aí que tá 5 anos em live, ela tá o quê? Em Neviton? Ela... Que 10 horas é isso aí que eles estão falando pra tu, mano? Tô devendo porra de 10 horas não, meu irmão. Falei que ia descansar de ontem pra hoje, descansei, porra. E aí? Mereço não descansar? Não. Hoje é descanso, pô. Hoje é churrasquinho, piscininha. Entendeu? Caralho, eu não posso descansar não, só tenho que fazer Neviton então, todo dia, sem parar. Não posso dormir. É isso mesmo, é. Hoje foi meu descanso. E detalhe. Tem que descansar. Pra quando chegar aí a gente fazer... Ladrão de horas mandou R$2,58. Ladrão de horas, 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 ladrão de... Alerta. Ah, como é que é alerta? Desativa. Não tá achando não. Alerta, configuração de alerta. Desliga o som. Deu certo aí? É oficial. Calma aí, deixa eu ler aqui o negócio. Tem que acabar esse tempo aí, mano. Papo reto. Não, mas é só tu fazer a programação pra não aumentar mais. Aí, escuta isso aqui, mano. Escuta isso aqui. Escuta isso aqui agora. É oficial. Parabéns, mate afrodisíaco, por alcançar top 17 mundial na Twitch em IRL. Esse momento não é apenas uma conquista,
Secretário RJ mandou 10 É uma reais. confirmação. Qual neve tá tendo? Tomando a pavoro do 2 bica? Temperando as mulherzinhas? Carisma Dando time out nos cria que pede pra tu aumentar as horas? e Tu não tá conexão fazendo com a neveton, galera, tu tá faz fazendo tudo. dormeton. Vamos querer aumentar mais 10 horas aí, javali. É nóis, paizão. Vê, conseguiu aí? Toma aí, mano. Você é top, você é top mundial, mano. Tu é foda, mano. Top 1 e aí Brasil, tá, mano? Dos rolês mais insanos, as interações mais hilárias. Mano, a gente furou a bolha, mano. Tu tem noção disso? Cada Mano, live furou a bolha, sua, você não só cria conteúdo, A gente furou a bolha, viado. você constrói comunidade. E isso, meu amigo, é o que te torna uma lenda em ascensão. Que venham os próximos passos, os novos recordes e mais momentos épicos compartilhados ao vivo com quem vibra com você. Top 1 e aí Brasil, mano. Top 1, mano. Nós tá brigando com gente que tem 1,5 milhão, mano. 1,5 milhão. Qual é, mano? Aí vagabundo fica aí de caô comigo aí, parceiro. Segundo colocado, Tá ligado? 1,5 milhão, mano. Vagabundo fica de caô nessa porra aí, ó. Nós vai ter que Fica fazer aí de caô, parceiro, comigo aí. segundo colocado, tem 1,5 milhão, mano. 1,5 milhão. Se travar vai ter consequência, mandou 2 reais e 50 centavos. Se tu travar o Pix GG, vamos denunciar essa merda de canal e tu vai voltar a só trabalhar no mate. Seu javali FDP se entrou no neveton, agora sustenta até o final. Essa é a regra. Qual é, cara? É o maior stream que fez o maior subatom do Brasil, mano. O maior stream do Brasil com o maior tempo de subatom, mano. A gente tá brigando com o segundo colocado, tem 1,5 milhão de seguidores, mano. O segundo 1,5 milhão, mano. A gente tá brigando com um peixe grande. Isso aí eles não vê não, parceiro. Tá ligado? É com peixe grande, mano. A gente tá furando a bolha, mano. Furando a bolha. Só quer saber de ficar criticando o tempo todo, irmão. Papo reto. Se Deus é por nós, se Deus é por nós, quem será contra nós, mano? Quem, mano? Mas tá acabando já também, mano. Papo reto. Tá acabando, mano. O bagulho é travar esse bagulho aí que vai acabar essa porra. Quero saber mais não, parceiro. É nóis, pai. Vamos fazer outro negócio aqui, mano. Valeu, tamo junto. Choquei mandou 2 reais e 50 centavos. Streamer da Proença bate recorde mundial de ficar mais dias dormindo. O recorde atual são de 27 dias. Dormeton, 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 dormet. Dormeton. Calma aí, eu tinha dormido no sono, mano. 171 roubando 171.171 roubando 171.171 mandou 2 reais e 50 centavos. Ladrão de merda, pode banir da skin do jeito que você quer, otário brabo. Nós tem dinheiro, velho bobo, aumenta essa live pix chorando em live. Cara velho desse, que vergonha. Stream Elements tava certo o tempo todo, não sabia que você era assim. Javali Bafo do Coco mandou 2 reais e 50 centavos. Você não pegou uma mulher em Saquarema, em uma cidade lotada, e tomou apavoro em todas as neves, aturou a loira chata um dia todo achando que ia comer e nem um selinho ganhou e não deu um soco na cara de ninguém, ainda perdeu a essência. Vocês querem que eu dê soco na cara de alguém? É isso que vocês querem? Você acha que o top 1 mundial descansa? Mandou 2 reais e 51 centavos. Vai em busca do top 1 mundial. Vamos, levanta a bunda suja dessa cama imunda e vai fazer conteúdo. Não perca essa oportunidade. Bora, Javali, mostra a sua força de vencer.
querem ver eu pranchar alguém, é isso? É isso que vocês querem, Afrodisíaco raiz. É isso, então? Depois vai ficar me criticando. Aí eu vou, mas depois vai ficar me criticando do mesmo jeito, pô. Vai falar que eu só quero saber de arrumar confusão. Já conheço a minha... Já conheço essa ladainha já, pô. Nada que eu faço. Não vou agradar todo mundo não, irmão. Não tem como agradar todo mundo mesmo não, parceiro. Meio-dia. Queremos conteúdo. Queremos conteúdo. Mandou R$2,50. Queremos conteúdo. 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 Queremos conteúdo, seu javali. Não tomar um café não, mano? Vamos lá agora. Vamos na rua então? Bora, doutor. Tá vendo, Panida? Caralho, pegou cidade fantasma, velho. Qual foi, Samu? Fica tranquilão, fazer a unha, cortar o cabelo, fazer a barba. É mesmo. Javali Bafo de Coco mandou R$2,50. A gente quer neve, porra, ninguém quer ver você bancando mulher a noite toda porque no final dá em nada o bagulho e neve você ainda não deu soco em ninguém, só no Tigrão. Hoje eu vou pegar um. Hoje vai soltar pra mim. Hoje eu amasso alguém. Eu falei pra tu que não tem lá, tu não tem. Em nome de Jesus, nós ligamos esse milagre. Ó, tomando Ian Carneiro, ó,